pai? Hey. Hey, gracias por... O que foi isso? Que bom, vai, bota ela de novo. Linda, Preciso ir tomar um pouco de ar. Me desculpa, já cansei de chorar. Eu até ficaria pra me humilhar, mas nosso tempo já deu. Preciso ver o quanto eu cresci desde os 18 que eu não...